campanha para ter, para fechar, para passar para o próximo, para a próxima patente, que é capitão. Vamos começar aqui. Se joguei. Esperando carregar. Pera. Vamos para carregando agora. A ideia agora dessa campanha, passar para a próxima patente, faltam uns 2.000, 1.500. Consegui uma graninha, cara, tá. Para fechar os mini frigideiras. Deixa eu ver aqui mais. Olha só. Se quiser aí, pode me seguir. Seguir aqui embaixo, curtir. Assinar aí, fazer a doação. O que quiser aí. Enfim.
Vamos ver se ainda ainda queima. Thank you.
economizar energia. Não, ninguém ligou não. Tanto faz. Thank you.
Thank you.
Agora que eu tenho dinheiro pra fazer, eu não tenho dinheiro. Como é que eu atualizo esse celular? Falta 1.000 e falta os 800 pra passar de nível. Vamos ver se dá pra fazer um update com os 1.000. Se não der, eu entro. Não tem algum outro jogo. A ideia dessa live agora é tentar passar pra capitão. Vamos lá para casa para dormir. Que não dá pra ver. Se mais barato, o que acontece? Atualizar só isso aqui. Vou atualizar essa monitorização. Eu
Thank you.
Deus.
Hã? Não, tô tentando colocar alguma coisa aqui. Sim. Não, isso aqui. Ele vem se para com coisinha ali.
campo a liderança. Então acabou o grupo de vitória. Thank you.
apenas. Agora eu tô com mais três pontos.
Thank you.
quer? Puro. Não, libera cotas aí pra mim. Thank you.
300, mais um 500 minutos. Vamos lá, só mais uma partida. Isso aqui. Ah, deixa aqui pronto. Esse é mais longo.
Espera aí, só mais 4 minutos. Calma, mãe, espera, eu vou.
O quê? Acho que não é tão caro assim. Então, isso, siga e curta. Vou ficando por aqui.